Dia 16 hoje? Dia 16 de novembro, aniversário da minha irmã, amada, querida. E o alemão hoje o destino é dele, ele que fez o roteiro. A gente acordou, já é meio-dia, porque hoje a gente ficou até mais tarde. E a gente tá vindo no bar mais antigo de Londres, um dos mais antigos do mundo. Olha lá, opa. Ai meu Deus, tá tudo errado. É aqui, ó, Prospect Bar. Então esses vídeos vão servir para quem tem quase 40 anos ou mais, nunca, é a segunda vez que viaja, não quis gastar R$ 550 para comprar um chip, ou seja, não tem internet e não fala inglês. Então isso aqui pode ser útil para essas pessoas, ou seja, a gente é uma aventura. Mas, olha lá, sempre olha onde está o rio. Então, ou tá antes ou depois do rio. Então é uma dica.